Andre Gale, respond, please. Hello? Thank you. This is Sabal. Where are you? I don't know. Fuck. The driver's dead. Okay, listen to me. Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now. Head to the tower. Okay. You can do this, Ajay. Cadê a arma que eu tinha aqui? Pô? Oh, pegou uma? Beleza. Oh! Pegou fogo! Ah, stealth. A barra de detecção se preenche conforme os inimigos avistam você. Se ela estiver cheia e piscando, você foi detectado. Aperte para o lado para jogar uma pedra e distrair o inimigo. Aperte bola para se agachar, você ficará menos visível e fará menos barulho. Vamos jogar pedra pra caralho aqui, né? Devia ter jogado uma pedra só pra... Se bem que é só 15, né, velho, pro troféu. Tem mais... Ó, deve ser uma barrinha ali. Ali. Calma, cara. Hello, come in. Over. Hello. Tem um cara na frente dele. Ali. Ó. Você pode nadar para esconder no meio e ficar detectado. Oh. Oh, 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 oh. Eu posso simplesmente tirar nele. I found a body. Ah, droga. A bit slow. I want the killer found. Ah, droga. Show yourself, murderer. Ah. Espera, eles vão vir aqui, né? Eu acho. Não. Ei. Ah, é. Mãe, agora que você vai nadar, pô. Foda-se. Eu sou de Mato Grosso do Sul, velho. Ah, agora essa. Ah, comida. Tá. Sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Vazado aqui. Pera aí, eu quero trocar o controle. Eu não posso trocar isso. Tá, foda-se. Para obter esse, segure quadrado para esfolar mais, abra a roda de arma, segure L1 e selecione isca com R.
Joga isso com R1 para atrair predadores para a área. Certo. Tem mais alguém? Não é possível, deve ter, cara. Muito vazio essa área. Eu acho que não tinha nenhum troféu relacionado com. Relacionado com caça. Se bem que eu acho que fazer upgrade de algumas coisas. Como é que eu uso? Where are you hiding? Coward! E agora? Eu esqueci, eu acabei de ler o negócio e esqueci como é que funciona. Como é que eu jogo? Caralho, tô acreditando nisso. Puta que pariu! Ali. Ah, eles estão vindo. Oh, tem um negócio no mapa ali. Faca de arremesso? Como é que cancela? Aperte para cima para equipar ou guardar a sua câmera, mire com RD1 com L2. R2 inimigos e animais. A câmera irá marcá-los e rastrear suas posições mesmo através de paredes. Certo. Como é que eu solto esse tigre, sei lá o que eu faço? Onça, sei lá. Só isso? Acho que não serve isso não, velho. Bem. Esse corpo aqui. Não sei se eu preciso, mas melhor. Subir? Tá vindo aqui. Não tem ninguém aqui. Cara, parece de muito longe o negócio pra não ficar chance, cara. Ah.
Vou jogar uma pedra. Tem um cara bem aqui, ó. Ih, ele vai bem na direção dos carinhas ali. Ah, droga. Caramba. Estou atirando o quê? Ah! Ele saiu sozinho. Cara, os gráficos. Sei lá, tá bom, mas. Não tô tão impressionado assim não, falar a verdade. Ah, caralho! Não! Caralho. Como é que ele parou atrás de mim, pô? Cadê os outros, cara? Tinha tipo um cara ali. Tinha uma galera, pô. Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilhe nas redes sociais, adicione os favoritos. Se você quiser mais vídeos como esse de Far Cry 4, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!